Olhos atentos e sorrisos estampados. As crianças internadas no Hospital Infantil de Vitória receberam uma visita especial e com direito à festa. O Coral Infantil Tribuna Encanto e os alunos de uma escola de Cariacica fizeram homenagem ao Dia das Crianças, com direito a teatro. Ô, bicho! E música de criança para criança. É uma oportunidade de fazer um exercício, né, de solidariedade, de amor ao próximo. É interessante depois elas contando, né, como que foi a experiência, né, estar no hospital. Elas ficam até emocionadas, né? Nós objetivamos assim que as crianças já, desde pequeno, têm essa leitura social para olhar para o próximo, para conviver e dar a sua parte. Depois da música e do teatro, agora é um dos momentos que as crianças mais gostam. É hora de ganhar presente. E todos os brinquedos foram arrecadados pelos alunos do Centro Educacional Sonho Meu de Cariacica. Cada brinquedo entregue mostrou que muitas crianças também aprenderam a ser solidárias. Eu fico muito feliz de poder levar um pouco da minha alegria para eles, sim, por eles estarem internados, levar um pouco da nossa alegria, né? Assim eles ficariam muito felizes. Aí a gente acha assim, que lá no fundo do nosso coração, a gente sempre sente um gostinho de poder levar, mas às vezes não tem condição. Mas eu fico muito feliz de poder ter essa oportunidade. Elas são muito, muito assim, especiais para nós, para os pais, para ser feliz mesmo no hospital ou fora do hospital. E pelas carinhas de felicidade, os pequeninos gostaram dos brinquedos, do teatro e da música. Matheus, eu tô vendo que você não para de rir, por quê? Porque é engraçado. É legal. Então quer dizer que você tá gostando? Sim. Muito ou pouco? Muito. Legal. Achando engraçado também? Sim.